Belezinha, galera, estamos aqui, ó, beleza? Comecinho aqui, certo? Do altar. Já conversamos com o Ancião aqui, certo? Agora vamos ter que matar um boss aqui, ó, e finalizar aqui. Então, para dar mais adrenalina, vamos ver aqui. Vamos colocar a nossa lanterninha para clarear. Vamos aqui invocar alguém para nos ajudar. Porque aí tem invasão. Quando você invoca, tem invasão. E a gente quer invasão. A gente quer lutar aqui que a galera quer invadir nosso mundo. Invoca só duas pessoas para ajudar. Veio pequeno samurai. Já deu balão para todo mundo. Pedra mais 9. Aí o cara vai invadir nosso mundo. Olha esse, mano. Ficou parado, não conformista. Ó, pudim. Ai, meu Stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Mesmer's flame. Ó, pudim. Thou shalt not evade the flame. Raspudim morreu. E seguimos aqui, firme e forte.
E vamos que vamos, subindo a escadinha com 270 mil. Facas Hermes. Facas Hermes. Quase fritaram o rapaz aqui. Quase fritaram o pequeno samurai. Deixa lá. Desci, samurai. Samurai tá atrapalhado. Ali não tem como, então tem que ser aqui, ó. Aguinha. Vamos subindo. Mais um invasor. E foi mais um samurai. Paul Jackson.
Vamos subir aqui, ó. E pouco. Aqui. Invocação são dourado. É a Juba. Lá vamos nós, né? Esse boss é difícil, então a gente vai ter que dar altas puladinhas. Quebrando a magia.
Não tenho mais. Aqui é só no escudo, ó. Ô, bichão! Nossa! Boa! Boa! Tem que buscar os 300 pau agora, mano. Rapaz! Estamos aqui. Muito bem. A gente tava sem nada, pô. Então, vamos chamar um parça. Esse aqui é da DLC. Quantos fomos só nós mesmo? Deixa eu ver. A gente tá fraquinho. Bom. Ninguém pra ajudar. E eu tenho que pegar o... Nossa, o din-din ali, ó. Comendo nós, mano.
Eu acho